empacotou. Eu quero deixar bem claro pra quem achar o corpo que é melhor não foder com os hienas. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isso não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Avistei alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Tá bom de porrada, cara. Tô achando que ele já empacotou. Eu quero deixar bem claro pra quem achar o corpo que ele não é muito fodido. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isso não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Nosso trabalho é não deixar ninguém chegar pelas porradas daqui. Avistei alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Pronto, A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isso não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Prioridade Flash. A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isso não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Sangra, filho da puta! Sangra! alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados.